Fala, bandeira asilado, beleza? Eu sou o Renan da Resenha, estou aqui mais um dia com vocês. Uma gravação externa para mostrar a vocês umas coisas que eu não... É melhor desistir do vídeo, doido. Pois é, eu tava pensando assim, lembra nas pizzas? Eu vi um menino apanhando um dia desse. E eu tava lembrando as pizzas que eu levei na infância. E a gente vai relembrar algumas pizzas aqui. Catuca na pereba. Pois é, gente, essa semana eu vi uma criancinha levando um beliscão da mamãe, sabe? E era só um beliscãozinho assim, bem de leve mesmo. E ele... era um grito morrendo, se acabando. Se bateu no chão, se jogou, comeu pedra, fez tudo, menino. Se ameaçou de suicídio. E eu lembro que eu era mole, sabe, pra levar a pizza. Quando o pai dava um grito em mim, eu já enchia os olhos d'água já na hora. Só que eu, por exemplo, eu preferi levar uma pizza do que ficar de castigo. Ficar de castigo é muito ruim, é pior. Eu tava lembrando as quedas da infância, né, as pizzas. Vendo se eu era um menino chorão, eu era mais ou menos. Mas não era escandaloso, não. Agora eu tinha os primos, meu irmão, e os amigos. Eixe, não podia tocar nele, que era um... Eita, era grito demais, homem. Minhas tias, quando puxava a chinela, nem deu ainda. Os meninos já começavam a chorar. Vai dar minha mãe, não, e eu não, mãe. Parecia que o menino ia sair com esquartejado. Parecia que ia sair esquartejado, que ia tirar os olhos fora. Era um medo miserável da mãe. E quando era o pai, era pior. Eis que o pai nunca dá muito no cabo. Quando o pai vinha pra dar no cabo, que ele pegava no cinto, você sentia a morte. Major, e o pai do cabo fazia uma pressão psicológica no cabo. Ele olhava, mordia a língua e valia. Vem cá! Ave Maria, era mesmo que vê o casal Nardoni vindo pra cima do cabo. Ave Maria. Eu já apanhei de tudo na vida, sabe? Apanhei de tudo já. Tudo que vinha na frente eu levava pizza. Eu apanhei de tio, de vó, de mãe, de pai. Eu apanhei de todo mundo. E nem por isso eu sou uma criança do mal, um menino ruim. Porque hoje tem a lei, né? Não pode nem encostar o dedo no menino que vai processar o menino, né? O pai do menino. E o vídeo vai ser só essa farofa? É? Jamais. Eu começo a falar as verdades da vida, das coisas que acontecem. Eu vou mostrar pra vocês hoje. Eu vou apanhar tudo de novo hoje. Não tô nem acreditando que eu vou fazer isso, Jesus. Ai, meu Deus. Eu separei aqui hoje alguns materiais de pizza. Um sucesso que eu levei. Um delas é a chinela, né? Todo mundo já apanhou de chinela. O cinturão, cinturãozinho. Uma pizza de cinta é clássica, né? Porque a primeira coisa que o pai tem na cintura puxa pra dar. Uma das pizzas mais clássicas que eu tomei foi de cipó. Eixe, o cipózinho. Titio, quando pegava na goiabeira, ele fazia desse jeito, ó. Os pitoquinhos tudo no lugar pra bater na... pra abrir o sangue. Eixe, barba. Fala, Nossa Senhora. Você que quer dar uma pizza no seu filho de cipó, pode ser qualquer um cipó. Ele fazendo aquele ventinho que corta o ar. Peraí. Ó, Maria. Eixe. Fala. Tu vai dar em mim com isso? Olha aqui pro teu cu. E a última pizza, a pizza de mangueira, né? Eu já levei uma pizza de mangueira também. E quase o couro cai. Meu irmão, doido, vamos acabar o vídeo já, homem. Vamos lá pra primeira pizza do dia, eixe! A chinela, a chinelada. O menino que nunca levou uma chinelada é um pirraio mimado hoje, com certo desvio de conduta. Então eu vou tirar a camisa pra ficar mais emocionando. Ai, caralho. Um, dois, três. Eita, caralho! Pois é, gente. Depois da chinelada aqui, tá só o pilotinho nas costas da bicha. Eixa, foi o que eu mais apanhei, foi de cinto. Dei com carinho pra me lembrar do papai. Bota a fivela? Não, com a fivela fura, porra, que tem um pitoquinho. Bora. Jesus do céu. Eita, caralho! Puta que pariu. A chinela tá começando a aparecer. Agora ficou, gente. Meu amigo, que saudade de papai, Jesus. Ele dava com essa força toda, será, meu Deus. E o cursinho dele era de couro, daqueles de couro que brilhava. Amigos, eu não estou bem, eu não, sabe? Porque esse freio não deu nem um solzinho na mangueira pra ela amolecer, olha. Eita caceta, homem. Pessoal, eu levei uma pizza de mangueira uma vez porque papai pegou e lavou o carro. E eu peguei e cheguei todo sujo e sujei o carro. Ele devia estar com a mangueira na mão, sabe que fudiu nas minhas pernas. Então, sabe aquela calma que só o desespero dá? Sou eu. Então, minha gente, se o vídeo acabar agora é porque minha medula óssea torou no meio. Homem, tudo a China leu apanhando, ó. Já nunca apanharam, né? A lei Maria de não sei quem aí é protegendo. Peraí. Não é todo jumento que aguenta uma pizza dessa, não! Ei, venha! Pode voltar. Inventou, agora assumo. Eita!
aqui logo aqui pra passar a dor. Vai pra baixo um pouquinho que vai quebrar a clavícula, porra. Aqui? E aqui? É, aí tá bom. Ai, dá contagem. Um, dois, três e já! Ai, tá! Tá caralho! Ai! Ai, meu Deus! Caralho! Ixi, Jesus! Ô, bicho forte é menino novo! Peraí. Vão desobedecer os pais, vocês aí? É melhor não, né? Ixi! Ei, doido, é por isso que o menino escolhia, gritava mesmo, Ave Maria, homem. Estou me tremendo todo dia. Ei, onde é que tá essa mangueira? É, então, foi a porta. A que mangueira ficou, ficou a marca mesmo, né? Caralho. E agora eu estou fazendo aqui um negócio daqueles que mordem quando o povo tá morrendo na guerra. Pra estar na boca, uma mordaça. Porque é ele, o mais feroz de todos os tempos, o cipó. Ixi, ixi, volta, mão. Eita, não vou não, vou nada, vou não, doido. Vai, vem. Vou vem, não, vem, doido. Vem. Bora. Vou nada, vai. Inventou, agora vai ter que apanhar, meu amigo. Os pitoquinhos, tudo no lugar, tá? Os pitoquinhos, ó. Os pitoquinhos é o que arranca o couro. Ixi. Vai ficar a marca. A cara da pressão da criançada ali, ó. Tá suado, filho? Essa não pode. Essa ventania. Tá? Ah, foi magia. E agora com vocês? E agora com vocês, ó, piso de cipó. Fala, Jesus, peraí, vice. Peraí. Calma, pô. Eita, caralho. Eita, caralho. Ai. Lá vai, já. Ai. Jesus do céu, sei que Cristo tem poder, meu Deus! Passa o meu Jesus! Ai, Jesus! Oh, meu Deus do céu, Senhor! Pois é, bande asilado, tô aqui todo suado depois da surra dessa por causa de vocês. Não é que eu tô pedindo pra deixar o like, eu tô implorando mesmo, apelando. Hoje eu mereço. Lembre de se inscrever no canal aí, compartilhar pros amigos de vocês, né? Dizer pra ninguém fazer arte em casa pra não levar as pisas dessa, mano. E realmente as crianças dão escândalo porque deixa as bichinhas dói mesmo, viu? Ô, bicho forte é criança, é por isso que não é pros adultos dar nos meninos. Pois é, menino, não faça isso em casa pra não apanhar, tá bom? Não é não, galerinha? Vem pra cá. Ei, tchau! É bem docinho, papai! Ô, oh, pisa grande, ei!